Se você sempre quis entender por que os militares brasileiros, os generais aposentados e da ativa, não largam o governo Bolsonaro por nada, e também por que eles odeiam tanto o governo petista, mesmo tendo sido estes governos os que mais investiram nas Forças Armadas Brasileiras, talvez você queira ouvir o conteúdo desse vídeo. Hoje, um dos temas mais debatidos. Foi a revelação feita pelo próprio Michel Temer de que conspirava com os militares muito antes do impeachment acontecer, o impeachment que veio coordenado, inclusive, com forças do exterior, a levar a deposição da ex-presidente Dilma Rousseff sem que existisse nenhum crime de responsabilidade. No seu livro, Michel Temer tenta se posicionar como um salvador e até no título ele se vende como tal. A escolha. Como um presidente conseguiu superar a grave crise e apresentar uma agenda para o Brasil. É isso mesmo que você ouviu. Esse é o título do livro do Temer. Detalhe: ele organizou reuniões e entrevistas para escrever esse livro antes da deposição da ex-presidente Dilma. Portanto, o livro é quase que uma confissão de conspiração contra a ex-presidente Dilma Rousseff. Eu vou te dar mais detalhes dessa história, mas se você está chegando agora nesse canal, meu nome é Rony Teles e aqui se combate todos os dias essa onda de culta, ignorância e golpismo que chegou até a presidência da República. Se você quer ajudar nesse trabalho, basta você se inscrever o botão fica aqui no cantinho é totalmente de graça. A sua inscrição faz com que essa informação aqui chegue a mais pessoas. O seu like, o seu comentário também são formas de ajudar o canal, beleza? E sem mais enrolações, se você assistiu os vídeos de ontem, você acompanhou uma publicação onde eu mostrava para você que os generais que estão no governo Bolsonaro e até aqueles que já saíram ou que nem chegaram a entrar já estavam de saco cheio com a humilhação feita pelo governo Bolsonaro aos militares. Todos eles foram humilhados, em especial os generais, mas particularmente ainda aqueles que foram tratados como moleques. Como foi o caso do general Pazuelo, ministro da Saúde que foi destratado de forma completamente irreparável perante o mundo inteiro. E nesse vídeo eu também te mostrei que os militares suportaram tudo durante muito tempo para permanecer grudadinhos em Bolsonaro. Eles não se importaram com as mortes do Covid-19, eles não se importaram com as acusações de corrupção do Flávio Bolsonaro, eles não se importaram com as manifestações pedindo o fechamento do STF. Só finalmente, depois de muita humilhação pública, foi que nós começamos a ver as primeiras manifestações dos generais. Quando de fato mexemos com o orgulho pessoal de cada um deles. Nesse cenário, uma pergunta inquietante brota. Que maldita força era essa no universo que mantinha os generais tão apegados a esse projeto de poder junto a Bolsonaro. A resposta para isso pode estar em algumas das confissões feitas por Michel Temer em seu livro A Escolha: Como um presidente conseguiu superar a grave crise e apresentar uma agenda para o Brasil. Nesse livro, escrito pelo filósofo Dennis Lee Rosenfeld, que é amigo pessoal de Temer, o vampirão registrou vários eventos de sua vida pessoal e reuniões com autoridades enquanto conspirava nos bastidores antes do impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. E como eu já te disse na introdução, até mesmo os militares de alta patente como generais. E o próprio comandante do Exército, na época, o general Vilas Boas, se reuniram nos bastidores com Michel Temer em suposição para dar a chancela dos militares para dar um golpe contra a ex-presidente. E a partir disso eu te faço a mesma pergunta que se fazem todas as pessoas traídas. Por que o Exército Brasileiro teria apunhalado a ex-presidente Dilma? Pelas costas, se você acompanha o nosso canal, principalmente as lives, você já me ouviu falar várias vezes que existe um grandíssimo equívoco propagado pela direita raivosa brasileira: o de que os governos de esquerda teriam destruído as forças armadas e que viria daí todo o repúdio que elas teriam contra estes governos. Essa é, como eu disse, uma mentira muito grande. Se analisarmos apenas os investimentos, o apreço e o prestígio, e o respeito dado aos militares durante estes governos, não seria possível entender de onde viria este ódio tão pungente dessas forças por Lula e Dilma. E parece que o livro de Temer explica até isso. O livro registra que o desagravo do exército contra a ex-presidente Dilma Rousseff. Vinha desde a instalação da Comissão da Verdade, a comissão que tentava expor para a sociedade todos os crimes que o exército brasileiro tentou esconder todos esses anos. Os crimes cometidos pelo exército durante a ditadura contra os cidadãos que eles consideravam inimigos. Além do prejuízo à reputação, aparentemente os militares se preocupavam muito com a possibilidade. Do documento produzido durante o governo de Dilma Rousseff ser utilizado para tentar reverter o perdão dado aos militares por esses crimes. A partir disso, os comandantes do exército, principalmente o Vilas Boas, Junto com outras forças, como nós vimos, como Deltan o Sérgio Moro, o FBI e a CIA nos Estados Unidos, acabaram proporcionando a deposição da ex-presidente Dilma e o afastamento do principal candidato do PT, que era o Lula, nas eleições de 2018. E como você vê, meu amigo, o que é explicado como sendo os bastidores do poder neste livro de Michel Temer, se verifica na realidade, não apenas aquela observada durante o governo Bolsonaro, Onde, como eu mostrei, os militares aguentam de tudo para persistir nesse projeto de poder. Mas também se verifica nas atuações dos líderes do Exército Brasileiro, coagindo os ministros do Supremo Tribunal Federal durante as sentenças na Lava Jato e também durante a eleição em 2018. A possibilidade de envolvimento e de apoio, ainda que seja ideológico, à ocupação do Brasil por essas forças, de certo modo, até estrangeiras. Pode ser explicação para que o exército esteja suportando tudo o que nós estamos vendo, todo esse grau de humilhação. Uma parte porque talvez mais revelações de bastidores podem incriminar alguns desses comandantes. Uma outra parte, porque eles devem se sentir responsáveis por terem tirado a força. O último representante legitimamente eleito pelo povo sóbrio e colocado no poder. Um impostor que depois foi substituído por alguém que foi de fato escolhido pelo povo, mas com o povo completamente embebido em ódio, em rancor, em mentiras e falsidades convenientemente ignoradas pelos líderes do exército. E pelo Superior Tribunal Eleitoral, até pelo menos agora. Essas revelações vêm para dar mais sustância, dar mais cola, dar mais liga a todos esses fatos e a todas essas conclusões que a gente já tira e expõe para você aqui na internet. Há algum tempo. Mas a opinião que mais importa é a sua. Deixa aí registrado para gente o que você acha. Se você acha que é verídico o que foi apontado nesse livro do Michel Temer, se você acha mesmo que o Michel Temer é o salvador do nosso país, comenta aí embaixo, deixa sua opinião para nós. Tenta não ser bloqueado no YouTube quando xingar, beleza. Só não se esquece de se inscrever, de compartilhar nas suas redes sociais, de ativar o sininho para receber notificação de vídeos novos e comentar. A gente se vê mais tarde, um abraço, até mais. Fui.